integrar um jantar oferecido pela Primeira Dama, ritmos e outras paragens. Houve interação com o público presente. A direção da Televisão Nacional também partilhou este sábado com os funcionários a alegria do espírito natalino com a entrega de cabaz de Natal. A entrega de cabaz de Natal aos funcionários desta, que é a única televisão nacional do país, é um tradicional gesto que acontece todos os anos na quadra festiva e tem por objetivo apoiar os trabalhadores, principalmente neste momento em que as despesas familiares certamente aumentam. Os funcionários da televisão não trabalham 8 horas de tempo, o funcionário trabalha 24 horas de tempo. Com a maga salário que os funcionários têm, que não é salário, então a Direção-Geral de Televisão decidiu mesmo apertar o seu cinto a nível de despesas correntes para acolmatar a despesa dos funcionários e ajudar os funcionários, pelo menos, para chegarem em casa com orgulho de que a Direção-Geral da Televisão decidiu apoiar todos os funcionários da televisão com um gesto mínimo para poderem passar a festa com toda a família. Para o Sindicato dos Trabalhadores da Estação Televisiva, a preocupação da direção em relação aos funcionários deve ser recompensada com o empenho de cada um. O mercado não está bem. Portanto, a televisão esforça-se tanto para nos ajudar enquanto trabalhadores. Como sabem, o governo não põe nenhum tostão aqui. Portanto, tudo aquilo que recebemos aqui é de esforço interno da direção. Okay? Para os funcionários, quero só agradecer à direção em nome dos funcionários e pedir aos trabalhadores que trabalhem mais para ganhar recursos para podermos tanto beneficiar alguma coisa. O governo não põe nada. Se nós não trabalhamos, a televisão um dia vai pifar. A TGB tem enfrentado grandes dificuldades por ter sido ela mesma quem suporta as suas despesas. Mesmo assim, não abriu a mão de auxiliar os funcionários nesta festa, confidenciou um dos responsáveis. A televisão deseja a todos os funcionários um bom Natal e um feliz ano novo próspero, que todos os funcionários mesmo gozem com tranquilidade, com civismo, com a sua família em casa, essa festa. Em nome da direção da Televisão Nacional, Tierno Sado Diallo deseja a todos os funcionários Feliz Natal e um ano novo cheio de resiliência e persistência. Para constatar as movimentações nos mercados em relação ao ano passado, a equipa de reportagem da TGB deslocou-se hoje para diferentes zonas para verificar o que está a acontecer. Para as compras do Natal, o cenário continua no mercado com maior afluência em Bissau, o mercado de Bandim. Apesar da falta do poder de compra, lamentada pelos cidadãos, consumidores recorrem aos produtos vendidos nos passeios de Bandim por ser considerados os mais baratos. Ao longo do ano, muitas experiências difíceis, amargas e negativas foram vividas devido ao aumento de preço de produtos essenciais, condicionado pelos diversos fatores. Mas neste último mês do ano, onde se comemora o nascimento de Cristo e o final do ano, as pessoas querem esquecer o sufoco e viver a alegria e euforia. A subida de preços de produtos da primeira necessidade continua a preocupar os compradores de mercado de Bandim. Os mesmos enaltecem a presença dos agentes de segurança no maior estabelecimento comercial do país. Na quadra festiva de Natal e final do ano, o mercado de Bandim conhece uma outra realidade em termos de movimentação. A via principal que liga a rotunda de chapa ao mercado fica superlotada de pessoas que procuram um local para comprar produtos da primeira necessidade. A equipa de reportagem da TGB foi constatar a situação e ouvir os cidadãos presentes no maior estabelecimento comercial do país. Apesar de lamentarem a subida do preço dos produtos da primeira necessidade, os entrevistados enalteceram a presença dos agentes de segurança no local, o que, segundo eles, permitiu comprar os seus produtos com maior segurança. Apesar de muita afluência dos consumidores no mercado de Bandim, os mesmos lamentam o elevado preço dos produtos e consequente baixa da venda.
Os condutores sugerem a construção de mais travessia na Avenida João Bernardo Vieira, por forma a evitar os constrangimentos verificados na referida avenida. É de costume que, em todas as festas, com datas especiais, há sempre constrangimentos nas avenidas da capital Bissau. Este ano, as coisas complicaram-se ainda mais, tendo em conta o tempo limite dos semáforos recolocados recentemente na Avenida João Bernardo Vieira, que inocentemente acaba por provocar mais constrangimentos. Perante essa situação, há quem vê os semáforos desligados como saída para evitar engarrafamentos, desde já que haja flexibilidade dos policiais de trânsito para com a situação. Porém, há quem sugere a construção de mais travessias aéreas na referida avenida, ou seja, na zona de Chape de Bissau. No entanto, nota-se uma longa fila de automóveis vítimas de constrangimentos. A Embaixada do Reino de Marrocos entregou uma embarcação no âmbito de cooperação militar na Guiné-Bissau. O Reino de Marrocos é um dos parceiros de cooperação no domínio da defesa. Tem disponibilizado apoios nesse ramo, sobretudo na formação de quadros militares guineenses em várias áreas. Entregou mais uma doação destinada à Marinha da Guerra Nacional. O Reino de Marrocos tem dado um incalculável apoio às Forças Armadas da Guiné-Bissau, tanto no domínio da formação, em diversas áreas, como na disponibilização de meios logísticos, tais como hospitais e transportes, para além do apoio em tratamento médico, entre outros. Facto que testemunha as excelentes relações existentes entre as Forças Armadas da Guiné-Bissau, de ambas partes, assentes e em bases históricas dos países. O chefe de Estado-Maior das Forças Armadas manifestou profundo agradecimento ao rei Mohamed VI. Faço a menção de que esta embarcação veio colmatar a falta com que a nossa Marinha de Guerra vinha a deparar desde que a outras embarcações doadas pelo Reino de Marrocos se avariou, pelo que aproveito recomendar um bom uso e uma adequada manutenção da mesma por parte dos utentes. General Biagan Antam quer bom uso da embarcação. Manifesto a minha profunda gratidão à Sua Majestade Mohamed VI, Rei do Marrocos e Comandante Supremo das Forças Armadas Marroquinas, que por ter autorizado a Sua Excelência Inspetor-Geral das Forças Armadas Marroquinas a proceder constantemente às doações às Forças Armadas da Guiné-Bissau, sendo que essas constituem as seguintes, ou então segundas, embarcações corroboram doadas pelas Forças Armadas Reais Marroquinas às nossas Forças Armadas, tornando-as cada vez mais preparadas para fazer face aos destinos ou desafios. O navio vai estar ao serviço da fiscalização das águas territoriais nacionais que tenham sido violadas pelas embarcações de pesca estrangeiras. O novo representante residente da UEMOA prometeu apoios como carros e câmaras à televisão da Guiné-Bissau para poder fazer as eleições legislativas próximas. Com o objetivo de ter a ideia como funciona a televisão da Guiné-Bissau, conhecer as principais dificuldades com que depara a TGB no seu dia-a-dia, para eventuais apoios da instituição comunitária, o novo representante da UEMOA esteve de visita à estação para melhor se informar. Durante a visita, guiada pelo diretor-geral Amaro Yamanca, na companhia dos responsáveis, Ali Jajiri Kulubali ficou informado dos enormes esforços dos funcionários para assegurar o bom funcionamento da estação, com a noção de enormes dificuldades com que se depara a TGB. O novo representante da União Económica e Monetária Oeste-Africana, depois de explicar o objetivo da visita à TGB, disse ser a ocasião igualmente de se começar a refletir sobre os
estreitamento das relações cada vez mais reforçada com a televisão para a visibilidade da organização comunitária no país. L'objectif poursuivi en venant rendre visite ce matin à la TGB. O objetivo desta visita à TGB é analisar com o meu irmão, o DG, e em primeiro lugar manter o contato, depois estou aqui há um mês e meio, e igualmente começar a refletir sobre pontos de cooperação potencial. Como sabem, a comissão da UEMOA tem várias atividades aqui na Guiné-Bissau que estamos a executar. Portanto, a ideia desta visita à TGB é para estarmos à altura sobre o estado da evolução da implementação de projetos para tornar a instituição comunitária muito visível através destas realizações. Sobre o segundo aspecto, a TGB tem muitas tarefas. A pequena visita que eu consegui fazer, constatei que existem muitas ambições e eu vos encorajo a irem para a frente e, se possível, a comissão estará pronta para vir apoiar em função dos pedidos. Portanto, também tenho uma boa impressão em relação às realizações que aqui estão em curso na TGB. A Maria Manca, diretora da TGB, ao usar a palavra, agradeceu a visita do novo representante residente da UEMOA na Guiné-Bissau. Uma visita encorajadora. Nós temos recebido várias atenções, né? E hoje estamos com o nosso irmão, o novo representante da UEMOA. Como se bem sabe, no princípio deste ano também esteve aqui o último representante da UEMOA. Uma instituição com a qual nós estamos a tentar criar esses laços da proximidade. Nós sabemos que a Guiné-Bissau tem aproveitado um pouco, né, da sua integração não só na UEMOA, mas em várias outras organizações, né, de integração regional, internacional e mundial. Devido às cíclicas crises, né, não tem sido possível obter ganhos, né, porque o país não tem conseguido encontrar esse clima, essa plataforma de entendimento. Mas com o presidente Sissoko, né, nós temos estado a verificar essa simpatia das organizações internacionais para com a Guiné-Bissau. A UEMOA, quando nós batemos a porta, eles abriram e nos disseram que, olha, vocês têm um presidente com o qual nós não podemos negar nada. O primeiro responsável da televisão da Guiné-Bissau anunciou os apoios já garantidos para breve pela Comissão da UEMOA, que ajudarão muito uma melhor cobertura das eleições legislativas na Guiné-Bissau. E estamos prestes, né, a receber um apoio, né, muito importante, né, com o vizinhar das eleições. Temos 4 câmaras para receber mais uma viatura, o que será muito valia, né? Foi uma iniciativa da TGB, né, com apoio, com influência, né, quero aqui afirmar, do Presidente da República. E hoje temos essa garantia, ele nos deu essa garantia de que está tudo em ordem, de como a televisão poder receber essas 4 câmaras com uma viatura. Entretanto, isso é para demonstrar que nós não temos estado com braços, né, fechados. Temos estado a trabalhar arduamente, não obstante as dificuldades, né, não obstante aquilo que deveria ter sido diferente. Por isso, nós aqui agradecemos diretamente, em meu nome e em nome da toda a equipa, ao UEMOA, né, pelo apoio, e transmitimos esse mesmo apoio ao presidente da comissão e dizer que o apoio será bem entregue, será bem usado e que o presidente irá saber que a sua influência valeu a pena, né, e que possamos mais e mais vezes poder fazer a televisão de forma justa. Esta é a primeira visita do representante da UEMOA. Espera-se que venham mais visitas e eventuais apoios à televisão da Guiné-Bissau para melhor servir os telespectadores e a nação. Por outro lado, o diretor-geral da TGB continua a alertar a opinião pública nacional sobre a situação atual da televisão guineense. Vou tentar repetir mais uma vez, esta é a única televisão do Estado no mundo que não é sustentada pelo Estado. E nós não podemos continuar a viver
início de andanças de procura de outras pessoas para resolver os problemas básicos da televisão. Isso não é possível. Há homens incansáveis aqui que sacrificam todos os dias para fazer chegar a televisão até a casa das pessoas. E agora não é só na casa das pessoas dentro do território nacional. É a nível internacional, toda a diáspora. E isso também corre risco de parar. O nosso sinal no Canal Plus corre o risco de parar, porque o contrato que nós conseguimos era até outubro deste ano. E há uma contraparte da televisão da Guiné-Bissau que deve contribuir com o transporte do sinal de internet. Nós não temos tido essa condição, que não é nosso dever garantir. Como costumo dizer, a Direção-Geral da Televisão não tem competência de arranjar recursos para a televisão funcionar. A sua competência é de gerir recursos postos à sua disposição para fazer a televisão funcionar. Tem pessoas que sacrificam aqui todos os dias. Estamos na quadra festiva. Infelizmente, digo isso com toda a tristeza, há uma, duas, três, quatro pessoas que até agora não receberam os seus salários, mas ainda estão aqui a trabalhar. Inclusive o diretor-geral, que não recebeu o seu salário 2 meses, novembro, dezembro. Mas isso não vai nos fazer baixar a cabeça. Vamos continuar a lutar. Digo isso. Estamos nas vésperas das eleições. Há uma única televisão. Existem várias rádios, vários jornais, mas há uma única televisão. E existem dezenas de partidos políticos. Para as eleições, cada partido precisa de uma equipa específica, com câmara específica, operador específico ou carro específico. Isso para evitar qualquer possibilidade de influência ou tráfico de influência. Nós não vamos admitir que nenhum partido político, para já, com a decisão que nós tomamos de afastarmos da política, não vamos admitir que nenhum partido político, né, dê algum sustento à equipa da televisão no exercício das suas funções. Nós iniciamos esse processo desde abril, vamos continuar. Se tivermos meios de trabalhar, vamos trabalhar. Se não tivermos meios que nos garantem a independência, a isenção e a imparcialidade, não vamos estar em condições. E há um outro aspecto que é fundamental. A partir do próximo ano, se o governo não criar condições logísticas para que a televisão funcione, sendo a televisão estatal, digo aqui que não haverá condições para que a televisão funcione. A comunidade de Jobel beneficiou de materiais pesqueiras da parte da ONG Sapo. A comunidade Jobel beneficiou dos materiais para realizar as suas atividades pesqueiras. O dom foi dado pela ONG Sapo. Os beneficiários agradeceram o gesto e prometeram fazer um bom uso do mesmo. O dom é composto por redes de pesca, boias, motor para bote, óleos, cordas, entre outros. A referida ONG ainda prometeu formações e outras atividades para os pescadores desta comunidade do sector de São Domingos. A ONG Sapo foi fundada em maio do corrente ano com o intuito de ajudar as comunidades mais desfavorecidas e conta com o apoio financeiro de PNUD. Da vila de Jobel queixam-se da má condições de vida que levam nesta pequena ilha, no setor de São Domingos, região de Caxias. A pequena ilha de Jobel, do setor de São Domingos, região de Caxias, é uma pequena ilha onde a história conta que há bem pouco tempo sofreram com cheia que praticamente ficou extinta. Esta ilha só conseguiu erguer graças ao esforço dos próprios moradores e com o apoio de alguns ONGs que atuam a favor das comunidades carenciadas. Perante a situação, a nossa equipa de reportagem visitou esta comunidade e aproveitaram para citar as suas dificuldades que enfrentam no dia a dia e as suas lutas para sobreviverem diariamente. Basicamente, não têm nada, nem água potável, luz e meios de transportes. Os pescadores contam que desenrascam para trazer alimento para casa. E ainda salientam, nesta época de ventos, estão com dificuldades de conseguir peixes no mar. As mulheres pedem um centro de saúde, bem como escolas para as crianças. Esta pequena ilha de Jobel, um lugar onde estas pessoas vivem como podem para sobreviverem e pedem mais apoio do governo para poderem ultrapassar estas dificuldades. Vamos voltar dentro de alguns do bairro de Kuntum podem ficar tranquilos em termos de segurança durante a quadra festiva.
garantiu o ministro do Interior, Santi Fati. Os netos de Kuntum promoveram durante uma semana atividades culturais durante a quadra festiva de Natal. O evento visa promover cultura nacional e alegrar as crianças e moradores com músicas, dança e jogos da inteligência. Convidado a testemunhar a abertura da atividade, o ministro do Interior, igualmente deputado eleito no Círculo 28, que congrega o bairro Kuntum, promete patrulha durante a quadra festiva de Natal. A promessa do titular da pasta do interior foi aplaudida pela comissão e moradores. O presidente dos netos de Kuntum apela aos moradores a colaborarem em prol do bairro para que o evento tenha êxito. A noite ficou marcada com a animação das crianças e do grupo musical Memo Sunho, que encantou os presentes. Decorreu esta sexta-feira em Bissau a primeira edição de Miss Nha Pele, Nha Identidade. Trata-se de uma iniciativa de uma ativista social. Enquadra-se no âmbito da sensibilização sobre os riscos de saúde ligados a esta prática no país. A realização da primeira edição do concurso Miss Nha Pele, Nha Identidade assinala o fim da campanha de sensibilização de 17 dias sobre a importância de conservação da cor de pele em curso em todo o país pela ativista social Artemisa Mendonça. A iniciativa, cujo propósito é alertar os guineenses sobre riscos de mudança de cor na saúde das pessoas, enquadra-se no âmbito da política de valorização natural de cor, que se encontra na terceira etapa da jornada. Nairindi, vencedora do referido concurso, prometeu empenhar-se na sensibilização sobre o assunto com vista a diminuir a prática que diariamente multiplica-se no país. Foda Yassi, padrinho de evento, Miss Nha Pele, Nha Identidade, disse sentir-se orgulhoso por fazer parte do projeto e prometeu apoiar sempre que possível ações do género. Por sua vez, a promotora do evento diz que é preciso uma sensibilização à sociedade guineense, sobretudo às mulheres que, na maioria, continuam a recorrer à mudança de cor de pele como forma de manter a beleza e as convida a terem autoestima. A primeira edição do concurso Miss Nha Pele, Nha Identidade contou com as presenças de grupos de humor, músicos de velha e nova geração, incluindo o Balé Nacional. Partido Luz da Guiné-Bissau apresentou o seu projeto político à nação. Lesmes Monteiros diz que a hora é da juventude guineense. O Partido Luz da Guiné-Bissau efetua em Bissau o lançamento oficial do seu projeto político após o reconhecimento do Supremo Tribunal da Justiça. O ato juntou militantes e simpatizantes, na maioria jovens, e alguns representantes de partidos convidados. A ocasião serviu para o presidente do partido desafiar a juventude em assumir o destino do país. Temos visão clara, como nós dissemos, o lema do nosso partido é a liberdade, justiça e desenvolvimento. E em termos de desenvolvimento, nós priorizamos a educação, boa governação, mas focalizada na educação, saúde e agricultura, porque nós acreditamos que antes de construirmos a Guiné-Bissau, temos que contribuir para a construção da mente dos guineenses. Temos que construir um novo modelo do homem guineense. E isto só poderá ser feito através da educação, valorização da educação. E atualmente temos governos, temos partidos que não aceitam a pasta de educação porque são pastas de greve. E nós, enquanto partido, não queremos solução. Nós temos solução. Queremos problema para poder implementar a nossa solução. O líder do recém-criado partido afirmou que o partido vai concorrer às próximas eleições legislativas marcadas para junho do próximo ano. Vamos concorrer nas próximas eleições em todos os círculos eleitorais porque temos vontade, temos energia e temos disponibilidade dos jovens para poder fazer isto concretizar. Não precisamos de recurso, precisamos de disponibilidade, precisamos de vender a ideia, precisamos de jovens para poderem fazer a campanha. Não é necessário o Lesme deslocar para Gabu ou para Bafatá para fazer a campanha. Se nós temos equipa lá, eles podem fazer a campanha, é só eles compreenderem que é responsabilidade de cada comunidade, de cada região, eleger os seus representantes.
Lesmes Monteiro admitiu de antemão que a luta não será fácil por causa do sistema implantado no país. Acreditamos que não será fácil, porque temos um sistema implantado no país, uma forma de fazer a política baseada nas pessoas, uma forma de fazer a política com o intuito de usufruir dos recursos gestados para a satisfação pessoal e de pequenos grupos. E nós acreditamos que, através da persistência, através da luta, nós podemos, de facto, quebrar com este sistema, porque o importante é o povo é que tem o poder. Se nós conseguimos de facto transmitir de forma mais clara a nossa visão para a Guiné-Bissau, se nós conseguimos apresentar de forma mais séria e responsável, nós acreditamos que esta juventude vai acordar, nós acreditamos que esta juventude vai abraçar este projeto e nós vamos conseguir de facto chegar ao poder. Partido Luz da Guiné-Bissau lançou oficialmente a sua estrutura e projeto à população guineense. Acompanhe, após o telejornal, uma entrevista sobre o balanço das atividades do Ministério do Ensino Superior e Investigação Científica. Fique bem, o telejornal fica por aqui.